E vai começar o próximo jogo. Carapó e Douradina. Carapó com uniforme vermelho, Douradina de azul e branco. Nando, esse uniforme aqui do time de Douradina me lembra muito do Avaí, do Porto, de Portugal. Bonito o uniforme. É, me lembrou mais do Porto mesmo. Time muito tradicional de Portugal. Vamos ver se o time vai condizer aí, vai jogar um bom futebol. E já deu vacilo aqui na defesa, tá? Vem Carapó. Vai sobrando na entrada da área, bateu, rebateu na zaga e a bola vai ficar para Carapó na entrada da área. Agora tá na ponta, vai sobrar para lateral, afasta o zagueiro. Carapó fazendo pressão inicial no jogo. Falta marcada. Não precisa, né? Precisa. 10 segundos de jogo, falta já no meio de campo a favor do time de Douradina. O juiz autorizou a cobrança. Que linha é essa do time de Carapó? É pra impedimento, que não é possível. Olha a bola no ataque. Vai chegar o atacante. Afasta o zagueiro. E conseguiu evitar a saída. Vai vir Carapó. Vem Carapó pro ataque. Conseguiu o desarme aqui. O zagueiro de Douradina. E continua Carapó no ataque. Afasta a zaga lateral pro time de Carapó. Lateral para ser cobrado aqui pelo time de Carapó na lateral direita. Lateral cobrado. Poxa, impedimento lateral? Impedimento lateral. O que que foi marcado? Reversão, impedimento? O que que foi isso? Mas é bola a favor do time de Douradina. Reverteu, reverteu. Cobrou errado o lateral. E vem Douradina para ataque. Ótimo lateral cobrado. Vem com perigo. Não tá impedido, não? Por milímetro não tá, né? Mas saiu o goleiro. Impedimento marcado. O narrador também entende, Luiz Fernando Gruber. Claramente impedido, vida aqui. E vem Carapó. Tá um jogo pegado, tá? Tá um jogo interessante. Vem Douradina aqui pelo meio. Não tem ninguém com ele. Foi desarmado. Vem Carapó pro ataque. Na lateral esquerda. Tentou dominar com a cabeça, não deu certo. É lateral pro time de Douradina. 40 pessoas na live. E a interação? Falem com a gente. Bem, quem que é? Qual que é a torcida maior aí? É Carapó ou é Douradina? E vem Carapó no ataque. Bola tocada no meio. Bola perigosa. Cortou pra direita e bateu. Ai, meu goleiro! Olha o gol de Carapó! Do camisa 10 e comemora muito. Aqui é Ellison. E comemora muito. Uma falha do goleiro que não pode. Não pode, bateu bem, mas uma falha grotesca. Não podia ter tomado esse gol. 1 a 0 Carapó. Golaço, cortou pra direita, bateu. Golaço, golaço de fato, mas contou com a falha do goleiro. E eu tive a impressão de que o camisa 11 aqui de Carapó tava no campo de Douradina. Defensiva e vem começando o jogo. Que toque errado! Vai sobrar pro camisa 10 de Douradina. Fez o lance individual. Que falta perigosa! É pra cartão. Cartão amarelo. Falta na entrada da área. Para o camisa. Já vamos confirmar quem foi amarelo. Camisa 3. Edbel. Entrada violenta, tá? Não precisava. Não precisava mesmo. E agora, uma falta perigosa aí pro time de Douradina fazer a cobrança. E vem ele, né? Que sofreu a falta. Vai bater o Abdiel. Do time de Douradina. Vai fazer a cobrança, autorizado. Vem na bola. Bateu. Por baixo da barreira. Por fora. Bateu bem. Sabe quem que era o camisa 10 e batia desse jeito? Época de Flamengo. Ronaldinho Gaúcho.
Sei bem porque eu sou santista, já tomei um gol desse cara aí. Um craque de bola. E o 10 de Douradina tentou fazer igual, quase fez gol. Mas se faz também? Gênio, né? E aí escanteio pro time de Douradina. Rapaz, ele não fez porque contou com o desvio. Tá explicado. Autorizada a cobrança. Bola com efeito. Afasta o goleiro. E vai sobrar pro camisa 11 de Douradina. Marcado. Conseguiu sair da marcação. Falta marcada. Falta a favor do time de Carapó, que já faz a cobrança rápida. Jogando ali pelo lado esquerdo do campo com a camisa 7, que não conseguiu pegar. Lateral pro time de Douradina. E o Quero Quero tá por ali. Quero Quero tá um pouquinho revoltado, tá ali do lado do jogador. E a participação, né? A torcida. Isso aí. Isso aqui é Jaques da Luz. É o segundo torneio de futebol dos jovens das comunidades indígenas. E vem Carapó, que tem um time interessante também, tá? Um time com qualidade. Não, o Carapó é o melhor no jogo, né? Se consagrou com um gol ali, já tava desenvolvendo melhor a bola, já tava trabalhando melhor. E vem Carapó, vem mais camisa 10. Gol! Você atrapalhou minha narração, Luiz Fernando Gruber, de gol! Do camisa 10 de novo! Se ele corta e bate, é perigosíssimo. Pô, esse moleque é craque. Aqui, Ellison. Amigão, que golaço. Que golaço. 2 gols do craque, né? Vem, hat-trick. Rapaz, desse jeito aí vai ser um atropelo, hein? Golaço, bela jogada. Carapó 2-0, merecido. Bem jogando melhor, como eu tava dizendo. E se deixar, vai fazer mais. E o goleirão, 2 falhas, tá? 2 chutes e 2 falhas. Não pode, não pode. Deve estar nervoso, a gente entende. E vem Carapó querendo mais. Conseguiu o desarme. Forçou o passe, mas vai chegar. Vai chegar. Não chegou e descolou o escanteio. É escanteio a favor do time de Carapó. Ali pelo lado esquerdo do campo. Autorizado. Vai vir bola na área. Levantou o braço, jogada ensaiada. Cobrou, bola com efeito, perigosíssima no travessão. Essa bola já saiu. Já tinha saído essa bola. Fez a curva por fora. Ali é escanteio pra destro batendo, né, Luiz Fernando? Ali tinha que ser a curva saindo, né? Não por dentro assim, mas perigoso ali. Ainda bateu na trave. E é tiro de meta pro time de Douradina. Que entrou nervoso, né? Vamos concordar, entrou nervoso. Chutou o chão, olha a fala, vem o camisa 11, chutou da entrada da área. Chutou fraco, né? Chutou mascado. E facilitou a defesa do goleiro, que já fez a reposição com os pés. E vem Douradina no ataque. Afasta a defesa de Carapó. E a lateral pro time de Douradina. Não é lateral, não. Evitou a saída e vem Carapó. Carapó muito bem no jogo, tá um time bem treinado. Camisa 10, olha ele de novo, olha ele de novo. Se ele corta pra direita e bate, é muito perigoso. Bateu, afasta a zaga. E sobe pra Carapó de novo. O time de Carapó tá muito bem entrosado. Olha esse camisa 11. Fazer um drible daquele ali na entrada da área, sai do meu time e fico louco. E vem Douradina. Olha essa linha de impedimento. E vem o camisa 9 na velocidade, tá? Afasta a zaga. Evitando a saída, não. Evitou, é lateral pro time de Douradina. Na zona de ataque, do lado direito do campo. Esse jogo tá me lembrando o jogo passado entre Dourados e Amambai. As duas equipes muito qualificadas, mas uma muito nervosa. No caso, Douradina, que tá muito nervosa. Tá errando coisa besta, mas tem muita qualidade, pode surpreender. Defesa fácil do goleiro. Aquele camisa 11 ali, ó. Me lembra Neymar no Santos. Drible fácil. Pontinha ali. Moleque é bom. Mas, precisa de gol, né? Vamos ver se o individualismo dele vai resolver e vai abrir o placar ali pro time de Douradina. E vem Carapó. Passe errado. E vem Douradina no ataque, mas contra muita gente da defesa de Carapó. Carapó vem e Douradina tá dormindo, tá? Carapó ali na esquerda. Vai levando pro fundo. Tem cruzamento pra área? Não tem? Tem individualismo? Levou pro fundo? E é tiro de meta. Acabou o campo. Tiro de meta cobrado.
O lateral ali de Douradinho não entendeu o que aconteceu. Lateral para Carapó. Lateral aí para Carapó, né? No meio de campo. O Elemir realmente perdeu a oportunidade de gravar aquele golaço lá, né? É uma pena pro atacante, né? Vai ficar sem o Reels aí pro perfil dele e sem story pra postar, né? Mas foi um golaço, foi um golaço. Uma pena vocês não terem visto, porque quem tá aqui, rapaz, golaço mesmo. E vem Carapó de novo, perdeu no pé de ferro, vem Douradina. Impedimento marcado. É impedimento pra todo lado, rapaz. É um posicionamento mal feito aí dos jogadores, né? Dá pra evitar. Ou uma linha muito bem feita ali do time de Carapó, né? Sempre bem entrosadinho ali, tá fazendo uma linha muito bem feita. E Douradinho não tá sabendo explorar. E sobra a bola ali pro time de Carapó, que vem pro ataque de novo. Que não para de ir pro ataque, né? Vem o camisa 9 na entrada da área. Cortou pra esquerda, bateu pro gol. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. O goleiro acompanhou. E é tiro de meta. Escanteio. Contou com desvio? Contou com desvio ali, escanteio pra Carapó. É escanteio, então. Ali do lado direito do campo. Em nome da equipe aqui de produção, filmagem e narração, a gente pede perdão para o camisa 10 de Carapó pela não filmagem do gol. Autorizada a cobrança do escanteio. Vem bola na área. Bola com efeito, bola interessante. Afastou a zaga, não. Sobrou. Pro camisa 3. Tá uma briga, não sabe o que acontece, chutou, sobrou pro camisa 5, bateu, pra fora! Quase que o terceiro de Carapó, a torcida aqui já achou que tinha feito gol. Tá com o grito de gol entalado na garganta. E é tiro de meta aí de novo pro time de Douradina. Que domínio do camisa 10 de Douradina. Ele vem jogando aqui pelo meio sozinho e foi desarmado, sem falta. Vem Carapó pro ataque. Carapó é um time muito perigoso quando vem pro ataque. Saiu jogando pela lateral aqui com o camisa 2. Voltou pro meio com o camisa 10, que já fez 2 gols na partida. Tocou no 9, cortou camisa 11, entrou na área. O 9, craque, perdeu. Que defesa do goleiro. Faltou o faro de gol pro camisa 9, não faltou, Luiz Fernando? Ah, pra um camisa 9 ali dentro da pequena área não fazer sacanagem, né? Faltou bater com convicção ali, bateu fraco, o goleiro pegou, mas mérito do goleiro, grande defesa, salvando o Douradina de um 3-0. Mas vem Carapó. Que passe pro camisa 10, chutou pra fora! O comentarista aqui gritou gol antes, zicou. Não pode gritar gol antes, Luiz Fernando Grobert. Facilita pro meu camisa 10. Bom jogador. Kielison. O cara tem uma batida diferenciada, né? Os dois gols foram de fora da área, desse chute agora perigosíssimo. Tem uma batida, uma fatiada ali excepcional. É muito perigoso. E o time de Carapó tá pro ataque, tá? Antes do tiro de meta, o time inteiro na linha de meio de campo. Não tinha ninguém na defesa além do goleiro. E vem Carapó na linha de fundo. E descola o escanteio. O time de Carapó tá com fome, tá? Não tem ninguém, ninguém. Do meio de campo pra trás, ninguém. Com fome de gol. E tá certo, tá jogando melhor. Tem que fazer mais um. É, tem que aproveitar. Não tem que ser igual aquele time que faz... um, dois e para. Se dá pra fazer três, quatro, vai ter que ir pra cima pra matar o jogo de vez e não passar sufoco. Escanteio pro time de Carapó. Autorizada a cobrança, vem bola na área. Bola com efeito. Cabeceio do camisa 5 pra trás. Pra trás. É pro gol, meu zagueiro. Olha o camisa 10 se embananou ali. Conseguiu evitar a saída e já puxou o ataque com a camisa 11. Vamos ver se consegue na corrida. Essa bola vai sair pra lateral. E saiu. Lateral pra Carapó. Lateral para ser cobrado aqui pela equipe de Carapó. Que belo domínio. Lateral de novo. Evitou a saída. E vem Douradina. Com fome. Se tocar essa bola ali no centroavante é gol. Mas tem que tomar cuidado com o impedimento. Eu tô vendo essa linha de defesa aí de Carapó. Muito bem posicionado. Os caras treinam de fato. Não vieram de brincadeira. Lateral pro time de Douradina ali na zona de ataque.
Lateral cobrado. Sobrou pro camisa 9, que perdeu o tempo de bola. E vem Carapó. Por enquanto, classificando Carapó pra pegar Dourados. E que jogaço que vai ser, em duas equipes muito qualificadas. Até o momento, classificando Carapó. E vem pro ataque. A defesa ali de Dourados se embananou. Jogou pra lateral. Pra evitar qualquer tipo de gol. E lateral pro time de Carapó. E vem Carapó. Errou o passe. Recuperou a bola. Mas que tranquilidade o time de Carapó tem pra jogar. Devolveu no camisa 8. Vai arriscar. Devolveu pro camisa 10. Se cortar pra direita. Bateu. Pegou na defesa. E vem Douradina. Pegou com a mão. O faixa ali do time de Douradina. Acabou dominando com a mão. E é falta, né? Pro time de Carapó fazer a cobrança. E dali é gol pro 10? Ali é já muito longe, né? Ali tem que levantar pra área. Aí só se fosse Roberto Carlos pra bater daí. Se ele fizer um gol dali, Luiz Fernando Grubert, você vai ter que pedir desculpa ao vivo pro craque. Eu saio, pago meu ingresso e volto de novo. Cobrança autorizada, vem ele pra batida, bateu direto. E quase fez o gol, defesa do goleiro. Tô falando, esse moleque tem o tapa, é diferente. E a bola tá ali na zona de defesa. E falta marcada a favor do time de Douradina. E vem Douradina. Bumba, meu boi. Vamos ver se alguém faz alguma coisa lá na frente. E pode sobrar. Não sobrou. Afasta a defesa. Zagueiro número 3. Edbel seguro. Afastou a bola ali, tranquilo. E vem Carapó. Na ponta esquerda. Vai sair essa bola. Evitou a saída. Escanteio. O juiz poderia ter marcado a falta ali, tá? E marcou. E vai amarelar o camisa número 3 do time de Douradina. O Bruno Félix Silva, amarelado pela falta que ele fez no camisa 10. E de fato, né? Se não pega o camisa 10 pra fazer a falta, ele entra dentro do gol, faz o que quiser. Moleque diferente. Te pergunto, Luiz Fernando Grupo, atualmente, quem tá jogando mais? O camisa 10 do time de Carapó ou o Neymar Júnior? Aqui, Ellison é o nome do craque. Tá, o Neymar tá jogando Arabão lá, né? Arábia Saudita, e o Akielson tá aqui jogando o torneio de futebol dos jovens das comunidades indígenas. Muito melhor o Akielson, tá jogando muita bola, tem uma batida muito, muito segura, e vai bater essa falta daí, muito perigosa. Agora pausa pra hidratação, é isso? Pausa pra hidratação. E eu vou te dizer, Neymar envolvido com polêmica o tempo todo, Akielson, um rapaz humilde, só pensa no futebol, joga bola e joga bem. Neymar já não é focado nisso não. Alisson foi quase, hein? Foi quase, o goleiro pegou. Se fosse um pouquinho mais alto, acho que não pegava, não. Mas tem qualidade aí o batedor. Muito bom jogador, camisa 10 aí, o Akielson, de Carapó.
tiro de meta aí pro time de Dorenedino fazer a cobrança. Bola pro ataque. Afasta de qualquer maneira ali o zagueiro. Lateral pro time de Douradina. E ali é uma disputa de craque, né? Que sobrou melhor pro camisa 10 de Carapó, que vem vindo pro ataque. Tocou pro camisa 9, que devolveu. Vai fazendo individualismo. Que bola pro camisa 8 aqui na entrada da área. Foi derrubado. Levou sozinho. Pra fora, né? Tiro de meta aqui. Vai pegar. Pegou. Camisa 2, o Carapó acreditou. Cruzamento na área. Pra ninguém. Escanteio pro time de Carapó. Escanteio aqui pro time de Carapó. E vem bola na área. Autorizada a cobrança. Pra ninguém, sobrou. Vai pegar essa bola. Pegou. Vem Carapó pro ataque. Tocou na entrada da área. Pro camisa 4. Trocou pro 10. O craque. Puxou pra esquerda. Bateu. E o gol! Dessa vez o seu gol foi gravado, meu querido. 3 dele. O craque. Hat-trick. A última vez que eu vi um hat-trick assim foi do Cristiano Ronaldo. Esse rapaz me lembra o Cristiano Ronaldo. Chuta com as duas pernas. Chuta de longe, faz gol. Dentro da área, faz gol. É o craque de Carapó. Rapaz, que jogo desse camisa 10, hein? Pode sair daqui direto pra Champions League. Joga muita bola. Meu Deus do céu. 3 gols e 3 golaços. Tá colocando o jogo no bolso, realmente. Joga muita bola esse menino. Olha que joga. E esse rapaz tá jogando muita bola. E vem Douradina. Olha ele de novo. Se ele cortar, ele bateu dali. Bateu. E pra fora. Tá confiante, né? Tá com moral. Tá com moral. Crack. Cabe no Grêmio. No lugar do Ferreira. Muito bom jogador. 2 bolas dentro do campo. O que, que é isso? Parou o juiz ali. Misericórdia. Ele tira de meta de novo aqui pro time de Douradina. E vem Douradina pro ataque, que conseguiu o domínio. Mas a zaga é muito efetiva e o juiz marca a falta. Rapaz, esse aqui, Alisson, tem vaga na maioria dos times da Série A do Brasil. Tá faltando um meio de qualidade que nem ele no Brasileirão. No meu Peixão, por exemplo, é lugar do Lucas Lima ali, fácil. E vem Carapó de novo. A gente tá destacando o camisa 10 pelos gols. Mas a defesa aqui de Carapó muito efetiva, tal qual as outras pontas, o meio de campo, os laterais, estão jogando muita bola. Muito bem treinado esse time, e esse camisa 11 aqui também tem qualidade. Acho que cabe um golzinho dele. E é lateral pro time de Carapó. Toda a habilidade do fotógrafo aqui embaixo. Craque, Cauê. E é lateral. Já cobrado pelo time de Carapó. E olha esse 1-2 muito bem treinado. Olha essa visão de jogo que vai sobrar pro camisa 5 de Carapó. E vai fazer a ligação pela esquerda. E fez. Vai voltar o jogo. Perdeu a bola. Não perdeu. Continuou. Carapó com a bola. Começa lá atrás tudo de novo. E a comissão técnica vai à loucura aqui embaixo. Provavelmente é de Douradina. Essa bola não saiu. Rapaz, tá perigoso. Eu acho que cai mais uns 2, hein? Pro time de Carapó. Recém é o primeiro tempo. Muito jogo pela frente. E vem Carapó pela ponta. Cortou. Vai sobrar pra quem? Sobrou pra ninguém. Afasta a zaga. E tem que afastar logo. Afastou. E vem Douradina pro ataque. E vem embora. Não tá impedido. Posição legal. Putz, faltou velocidade pro camisa 17. O capitão. E o zagueirão não quis saber de nada, né? Bicou essa bola pra lateral. E o time de Douradina parece que tá cansado, tá? Não tem ninguém no ataque, não. Que lateral mal cobrado é esse. Muito mal cobrado o lateral. Reversão. Elemir merece jogar no Palmeiras. Rapaz, ele cabe em qualquer time. Imagina ele ligando o Endrick. Rapaz. E o Hexa vem, né?
Ó, o Caio, tem que trazer a bola pra casa. Vamos ver se os caras liberam, né? Quando faz hat-trick, tem que pedir a bola mesmo. Mas eu acho que só tem essa. E vem cara pra um ataque. A bola não saiu. Saiu sim. O juizão marcou daqui, parecia que não tinha saído. E é tiro de meta aí pro time de Douradina, que não ataca, né? Não ataca, só Carapó. É ataque contra defesa o jogo inteiro. Olha essa linha de marcação de Carapó. Os caras inteiros no meio de campo. Não tem ninguém da linha pra trás. E é a primeira vez que eu tô vendo nesse campeonato uma formação bem definida. Você pode ver um 3-5-2. Você pode ver a linha certinha aqui, ó. Percebe? Os três zagueiros, 5 no meio e 2 na frente. É ataque total do time de Carapó. Eu acho que cabe um 0-0-11 pra esse jogo. E vem Douradina, após uma falha grotesca do zagueiro. Pela ponta, vai chegar a marcação. Conseguiu passar, olha o gol! Que defesa do goleiro! E vai sobrar pro camisa 11. Craque, dominou no peito. Não sabe o que fazer, chegou a marcação, bateu de fora. Desvia na defesa e essa bola vai pra escanteio. O goleiro evita o escanteio. Que defesa do goleiro. Perdeu o gol, não podia ter perdido. Não podia ter perdido. Gol desse tamanho. E é falta ali no goleiro, provavelmente. Ou foi só um choque mesmo. Vamos de aguarde. Eu achei mais mérito do goleiro do que demérito do atacante. Ele foi tirar do goleiro, o goleiro foi buscar ela. Com a perna ali, né? Buscou e garantiu 3-0. Que se diminuir pra 3-1, quem sabe Douradina acordasse, né? E aí podia querer revirar esse jogo aí. Deus está com Carapó. E vem Carapó para ataque de novo. Afasta o zagueiro, camisa 5. Dominou mal com o peito e afasta de cabeça. Douradina pode pegar essa bola. Bumba, meu boi, esse zagueiro de Carapó. Vamos ver como é que tá o domínio dos jogadores aí. Após esse pinga-pinga. Muito bem, você passa com o peito. Muita classe. Tá pedindo a bola aqui, não recebeu. E olha o ladrão. Que bola aqui pro camisa 19. E vem o time de Douradina. Levantou a cabeça, olha essa linha de marcação. Impedido. Eu vou ressaltar aqui. Essa linha de defesa de Carapó, você pode pôr pra jogar no Brasileirão, pô. Que defesa segura. Ah, mas ali também o camisa 20 vacilou, né? Não percebeu que tava impedido, pediu a bola mesmo assim. Tem que prestar atenção nisso aí pra se quiser sair na frente do gol, sair com uma vantagem ali. E vem Douradina de novo com esse camisa 11. Craque também, tá? Muito bom jogador e foi desarmado. E vem Douradina no ataque, camisa 17. Carrinho por trás e é pênalti para a Douradina. Juizão vai liberar o cartão? Provavelmente, né? A chance é clara de gol. Carrinho por trás. Cartão amarelo pro camisa 4. Cleudinar. Rapaz, é chuva de pênalti nesse torneio. Até então, todos os pênaltis convertidos no tempo regulamentar. Vamos ver agora quem vai pegar a responsa. Vai ele, né? O 17. Lindomar. Vai pra cobrança, pode diminuir. Vamos ver se vai brilhar a estrela do goleirão. Autorizado pra cobrança, foi pra batida Lindomar. Bateu. Pegou o goleiro! Brilhou a estrela do goleiro Bustão. Misericórdia. Como tá difícil ser douradinense. Não pode perder pênalti. Já perdeu o gol antes, perdeu o gol agora. Chutou no meio, no meio. Ah, brilhou a estrela do goleiro ali, que conseguiu colocar o pé. Bela defesa, mas a batida não foi forte, né? Se tivesse batido forte, talvez teria convertido. Perdeu a chance, agora vem Carapó. Carapó com a camisa 10 de novo. Tocou a bola pro camisa 9, que conseguiu cortar. Olha o camisa 11, pode fazer... Impedimento marcado. Essa defesa desse goleiro agora no pênalti me lembrou muito a de Vitor, pelo Atlético Mineiro. Aquela defesa milagrosa com os pés, né? Contra o Tijuana. Que defesaça. Vale ressaltar. E vem Douradina. Que não conseguiu fazer a jogada e o camisa 11 de Carapó sobra aqui na direita. Tocou.
muito forte, mas a jogada foi boa. Não pegou. E é tiro de meta pro time de Douradina. E o Alisson aqui no chat, bustão gigante, boa bustão, meu goleirão. É tudo nosso gurizado, realmente, o goleiro tá catando muito. E esse tiro de meta demorando pra ser cobrado. Tá tendo uma conversa lá, o árbitro, camisa 11 e mais alguém. É isso, né? E o tiro de meta aqui pra ser cobrado pelo time de Douradina. Olha essa linha de defesa de Carapó. Se correr atrás, consegue pegar. Isso daí pode contar como recuo. Sai o goleiro. Afasta bem. Douradina sobra a bola aqui. No lado esquerdo do campo, camisa 19. Não avisou sobre o ladrão. Falta clara. Falta clara, empurrou. Cobrança de fato aqui pro time de Douradina. Substituição no time de Douradina. Sai o camisa 17, que perdeu o pênalti, perdeu o gol, e entra o camisa 2. Entra o Eliaber. E sai o 17, Lindomar. Infelizmente perdeu o gol. Infelizmente perdeu o pênalti. Não tá sendo contente. Podia ser um resultado diferente pra ele. Mas é o futebol, né? A bola pune. E vem o camisa 5 do time de Douradina pra fazer a cobrança. Bola na área. Eu acho que ele achou que o Lindomar tava dentro de campo. Fez o toque pra ele, mas ele não estava. Tava saindo, tá indo pro banco. E vem Carapó na zona de defesa. Trocando passo de bola. Camisa 4. Vai fazer o lançamento. Afasta a defesa do time de Douradina. Cabeceou a bola na mão. O juiz não deu nada, mandou seguir. E vem Carapó aqui no meio de campo. Uma, meu boy. E vai sobrar pra quem? Que domínio. E vai sobrar pro 11 de Douradina. Esse camisa 5 tá jogando bola, tá? Olha toda a qualidade. E foi desarmado pela camisa 10 de Douradina. E vem Douradina pro ataque. Afasta a zaga. E vem Carapó. Camisa 7. Não tem ninguém com ele. O camisa 11. Não se entendeu com ele. E é lateral pro time de Douradina. E vem Douradina pro ataque. Pode aproveitar a chance. Errou. Olha o camisa 9. Pode aproveitar a chance. Vai chutar. Que defesa do goleiro. A bola sobrou. Afasta a zaga. Luiz Fernando Grubert. Os caras estão perdendo chances claras de gol, Luiz Fernando. O que você acha sobre isso? Qual que é a sua opinião? Ah, o goleirão tá fechando tudo ali, não tá passando nada. Ergueu um muro ali e não vai passar nada. Enquanto o time de Douradina não definir com convicção, não vai passar nada. Garantindo esse 3-0 aí que podia estar 3-3, porque foram três chances. Duas em tempo regulamentar e uma em bola parada no pênalti. Podia estar 3-3, mas o goleirão tá salvando ali o time de Carapó. Rapaz, eu só acredito porque eu tô narrando, Luiz Fernando Grubert, não pode perder esse tipo de gol, cara. E vem aí escanteio pro time de Douradina ali no lado direito do campo. Autorizada a cobrança, vem bola na área. Afasta
afastou mal, mas em sequência o zagueirão afastou bem ali. E a lateral pro time de Douradina. Lateral cobrado. Vem Douradina. Bola na lateral. Atrasou demais. Afasta a zaga de Carapó. E começa tudo aqui atrás. E olha o 9 com fome. Tá indo apertar, tá? Se gritar. Olha essa bola na fogueira. Olha o time de Douradina. Faltinha marcada. Falta clara também. A favor do time de Douradina. É, Douradina agora um pouco melhor no jogo, tá? Parece que acordaram agora no final do primeiro tempo. Tiveram algumas chances aí. Não vai dar nada. Perdeu. Agora acabou no primeiro tempo. Podia estar 3x3, mas tá 3x0, porque brilhou a estrela do camisa 10. E do goleirão, que tá fechando tudo. Gostou, show. Bustão Ochoa, disse o Ailson. Eu tô falando do Alisson faz horas, né? E é Ailson. Peço desculpas. E acaba então. Nossa Senhora! Me disse que você gravou isso. O cara chutou na cara do goleiro que tava moscando ali. Coitado do goleiro. Tomou um chute na cara sem querer. Ai, ai, ai. Toda a nossa solidariedade pro goleiro que tomou um chute na cara sem querer. E vamos de aguarde agora para o segundo tempo. 3x0 Carapó com 3 gols do camisa 10.
Começa então o segundo tempo. 3-0 Carapó. Jogão, né, Luiz Fernando Grubert? Ah, um jogão que promete muito nesse segundo tempo. Ali no final, Douradina podia ter diminuído, até empatado. Mas... Carapó segue na frente aí, 3 gols de vantagem e ainda um resultado folgado. E é isso, né? Bola em jogo aqui na defesa de Carapó. Quase que falha o lateral e ele vem jogando. Tocou no camisa 10, o nome do jogo, que tá com a faixa, tá? Se ele tava antes, eu não vi. Que bola do camisa 10 pra infiltração. É falta, professor. Mandou levantar. Mandou levantar aqui 3 dedos do camisa 10, tá? Porque se o camisa 9 pega essa bola, é gol. É gol. Facilmente é gol. E é tiro de meta aqui pro time de Douradina. Olha a falha da defesa de Carapó. E vem o camisa 9 de Douradina. Pode fazer o gol, pode diminuir. A melhor foi pra defesa de Carapó. Douradina perde muita chance. Escanteio pro time de Douradina. Ah, Douradina tá empilhando chances aí. Não tá definindo o camisa 9. Acho que tá um pouco inseguro. Não tá batendo. Perdeu a chance ali. Claríssima. E isso aí pode custar caro. Já está custando muito caro, na verdade. Escanteio aqui pro time de Douradina. Do lado direito do campo. Autorizada a cobrança, vem bola na área. O professor ali arrumando a bandeirinha. Não tem condição, né? Vem bola na área. Olha o desvio. Afasta a zaga de qualquer maneira. Pode ficar com o time de Carapó. Não dominou essa bola. Professor. Ouvi daqui o chute na coxa do cidadão. Doeu, com certeza deve ter doído pra caramba. A Douradina um pouco melhor no jogo agora. Perdeu uma chance, mas tem que continuar tentando aí, porque a defesa de Carapó tá vacilando. Tá vacilando mesmo. E vem Douradina, vem Carapó com camisa 7 e levou pro individualismo e conseguiu. Vem aqui pela ponta esquerda. Vai passar por mais um. Não passou. Ah, tira a defesa de Douradina. E bola, joga a bola pro ataque. Esse camisa 11 aqui, eu gosto dele, tá? Tá jogando bem. E vai sozinho. Vai levando pra ponta, desarmado pelo camisa 3. E o camisa 10 quer entrar na cabeça dos caras de todos os jeitos. Vem Douradina. Camisa 10 levando aqui pro meio do campo. Passou pelo camisa 10 dando uma caneta. E sobrou essa bola pro camisa 19. Olha a Douradina podendo fazer o gol. Não consegue. Vem cara pro ataque. Sobrou pro camisa 4 de Douradina. Vem Carapó de novo pro jogo. Toque errado. Douradina no ataque. Sobrou pro camisa 11. Chutou dali mesmo. Fraco. Fácil pro goleiro de Carapó fazer a defesa. Douradina aí fazendo uma pressão. Quase conseguiu ali. Tinha uma vantagem numérica. Se ele toca... Olha a vantagem. Dominou mal. Quase que entrega a paçoca ali o goleirão. E a lateral pro time de Carapó. Errou o domínio ali o camisa 7, mas deu precedência na jogada. E vem Carapó pelo lado esquerdo do jogo. Que bola, tá? Apostou na corrida do camisa 10 e não vai pegar. Tiro de meta aí pro time de Douradina. Vai ser feita a cobrança aqui do tiro de meta. Que cabeçada. De volta pro goleiro. Misericórdia. Olha essa bola. E pode chegar, tá? E pode chegar o camisa 10 de Douradina. Mas o goleiro vai fazer a defesa tranquila. Pensei que ia fazer cera, não fez. Não tem porquê, né? Ganha de 3-0. Ah, ganha de 3-0 ali. Quer ligar logo o time pra tentar acordar, né? O Carapó voltou pior agora no segundo tempo. Mas agora pode vir com perigo. Douradina fez a roubada de bola. Carapó afasta. Não precisa chutar aqui não, cidadão. Que é isso? Lateral pro time de Douradina. Lateral cobrado, jogou na fogueira e vem o camisa 10. Douradina recupera a posse de bola. Carapó de novo. Olha o desarme. Eita! Aproveitou pra valorizar o contato. E é falta pro time de Carapó. E o juizão vai ali conversar com ele. Fala assim, para de graça, levanta e vamos jogar bola.
Ah, deu uma valorizada ali, né? O camisa 7. Mas realmente foi falta, foi puxado. E uma chance aí de Carapó tentar colocar essa bola na área. Ou tentar trabalhar melhor ela aí. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. Que cruzamento legal, tá? Afasta a zaga de Douradina. Bate e rebate ali. Vai ficar com Carapó ainda. Conseguiu fazer o desarme, mas infelizmente o atacante caiu. E a bola volta pro time de Carapó. Olha o goleirão. Se apertar, entrega, ficaram falando aqui. Ave Maria. Vem Douradina apertando. O Carapó tá brincando aqui atrás. Camisa 19 de Douradina. Fica com a posse da bola. Perdeu. Vem Carapó de novo pro ataque. Trabalhando aqui com camisa 8 no meio de campo. E o camisa 7 pedindo bola. Vamos ver se ele consegue trocar essa bola. Não conseguiu. Que desarme preciso do camisa 11. Que bola. Impedido. Olhei pro bandeirinha na hora. Daniel, sabe qual a diferença dos dois times? Os dois estão jogando muito bem, mas o Carapó aproveitou as chances. O Carapó aproveitou as chances. Quando chegou foi efetivo. Douradina não está sendo efetivo. Agora uma falta aqui? Não, só lateral. Mas Douradina está chegando, mas não está sendo efetivo. Os dois times muito bons. Douradina voltou melhor agora nesse segundo tempo. A zaga de Carapó está vacilando. Só que o Carapó aproveitou a chance que teve. E vem Carapó de novo, com a camisa 7 aqui no meio de campo. Tocou pro camisa 8, que tá entrando na entrada da área. Voltou pro camisa 7, pode fazer o toque aqui. Camisa 6 de Carapó levando pro fundo aqui na zona esquerda. Tocou na entrada da área, camisa 7 ali. Bate e rebate, sobrou pra Douradina. Que tá apertado, voltou, a posse de bola pra Carapó. Ali com camisa 5, voltou pra trabalhar a bola. E a bola trabalhada aqui no meio de campo, chutou dali mesmo. Afastou mal, mas ficou com a camisa 11 aqui do time de Douradina. Esse moleque tem talento. Bom jogador. E vem Douradina. Sozinho aqui na lateral. Cortou pra esquerda, levou sozinho. Camisa 10 aqui. Pode cortar e bater. Tá procurando ninguém com ele. Recupera a bola Carapó. Toque no braço. É falta, né? A favor do time de Douradina. E o gol pode ser feito. Dali é perigoso. Falta perigosíssima ali. Tem que ter um batedor. Bater forte dali. Não... Ali tem que ter força. Tem que ter ou força ou jeito. Se possível, os dois, né? Se Douradina diminuir agora, pode botar fogo no jogo. Já perderam um pênalti? Então, vamos ver se eles aproveitam a chance numa falta, né? Ali, perto da entrada da área. E vai o camisa 7 deitar atrás da barreira. É o ar do futebol aqui no Jacques da Luz. No primeiro tempo teve uma falta que ele bateu por baixo da barreira. Agora vamos evitar isso aí. Olha a cobrança, direto pro gol. Para fora! Tiro de meta ali pro time de Carapó. Os quero-quero estão querendo atacar a gandula. Estão querendo atacar todo mundo. Tiro de meta cobrado pro time de Carapó. Cobrou esquisito, né? Mas conseguiu fazer o domínio aqui com o camisa 7, que vai levar aqui pela esquerda. Tomou uma na orelha pra ficar acordado. Veio pra ver se acorda pro jogo. Camisa 7 de Carapó fazendo a jogada. Que lance do camisa 6 que vai levando aqui pra ponta esquerda do jogo. Olha o time de Carapó entrando na área. Tocou a bola pro meio. Sobrou pro camisa 10 de joelho. Segura o goleiro. Se ele faz um gol de goleiro, aí você pode levar esse cara pra vestir a amarelinha. O cara fede a gol. E vem o camisa 4, chuta de qualquer maneira, sobrou pro camisa 10. Se ele chuta dali, é perigoso. Armou, tocou, não foi fominha. Faltou domínio. Faltou domínio, encaixa o goleiro de Douradina. E vem Douradina pro ataque de novo. Mas o Carapó tá muito melhor no jogo. E tá buscando o quarto gol. Que tem tudo pra ser feito, inclusive. Olha o camisa 8 na entrada da área. Bateu de qualquer maneira. Desviou na barreira. Barreira. Escanteio pro time de Carapó. Autorizada a cobrança, vem bola na área. Afasta a zaga, afastou mal. Vai sobrar a bola pro time de Carapó. E bate e rebate. Volta pro camisa 10 aqui do time de Carapó. Cortou, conseguiu o domínio da bola. Ele é perigoso. O professor não deu falta, falta marcada. Ia dar a lei da vantagem. Viu que não deu certo, marcou a falta. Luiz Fernando Grubert. Você acha que o camisa 10 faz o quarto gol dele dali? Se for ele pra cobrança.
Primeiramente, corretíssima a lei da vantagem ali, né? Tava sendo aplicada, não teve vantagem, aplicou a falta. Olha, o camisa 10 faz um tempo que tá sumido na partida aí, mas como ele tá confiante na batida dele, ele é muito perigoso. E é ele que vai pra bola. Se ele fizer o quarto, eu acho que o juiz tinha que acabar o jogo agora mesmo. Que daí vai ficar uma desvantagem absurda. Tá autorizado. Ele pra bola. Parece que vai bater direto. E bateu. Que golaço! Gol! É dele de novo! Não adianta, não pode deixar o homem chutar. 4-0. 4 gols deles e a festa do time de Carapó. Gol do time de Carapó, 4-0. E Douradina tem que acordar pro jogo. Podia estar um 4-3. Se amarga com as chances perdidas ali. Não foi efetivo. Quem não faz, toma. E o Akielson puniu, mais uma vez. Luiz Fernando Gruber, sabe quem que ele me lembra? No auge, assim? Essa batida? Jude Bellingham, no Real Madrid. Tá jogando muito. Tá, quando o cara tá inspirado, esquece, né? Agora... E vem Douradina, impedido, né? Impedido pra variar. Mais impedimento marcado. E vem substituição, sai o camisa 11 de Carapó e entra o 19. Parece que vem duas alterações aí. Saiu o Juquinha e entra o Van Dijk. Bem conhecido aí entre os amigos, né? E sai o camisa 5 e entra o 14. Sai o Eric na entrada do Júnior. Tá aí, né? Eu acho que o professor tinha que tirar o Akielson, cara. Acho que tem que dar oportunidade pros outros jogadores ali do banco, porque ele já fez tudo. Tá bom já. Ou ele quer fazer 5. Rapaz, agora eu acho que essa mudança aí é mais pra poupar os jogadores, né? Nunca... E vem ele de novo. Vem Carapó e não tá impedido. Aí a torcida fica revoltadíssima. Faltou qualidade ali pro camisa 9. E vem Douradina pra ver se faz o golzinho de honra. Rapaz. Lateral marcado a favor do time de Douradina. Se fizer 6 gols, pede 6 músicas, Luiz Fernando. Aliás, 2 músicas. Ah, a regra é clara, ele pode escolher o Spotify inteiro hoje, né? O homem tá inspirado. E vem Douradina lá na ponta esquerda, não consegue fazer o domínio. Carapó vem pro ataque de novo, né? De novo. Não adianta, os caras estão inspirados. Esse time de Carapó me lembra sabe o quê? O Flamengo de 2019. O Grêmio de 17. Palmeiras de 2020. Santos de 2011. Corinthians de 2012, Real Madrid de 17, 18, 19. Rapaz, me lembra muito time. Em que posição na tabela do Brasileirão esse time de Carapó ficaria? Disputaria um G4? Ah, ali Botafogo ia ficar uns pelo menos 7 pontos atrás desse time aí. Muito entrosado, a linha de impedimento ali, olha o lance. Olha o lance, impedido de novo. Rapaz, vou te falar, eu quero chegar no técnico de Carapó e perguntar com quem que ele fez curso. Chances reais de ter feito com o Ancelotti ou Abel Ferreira. Pepe Guardiola. Pepe Guardiola também. Vou ver se eu consigo uma entrevista com esse cidadão, porque o cara é bom. Impedido de novo. Rapaz, eu vou te contar um negócio. Eu aqui já não tô mais aguentando falar impedimento marcado. E também não aguento mais gritar gol do cidadão ali, o Akielson, né? Quem apostou impedimento na bet aí se deu bem, porque já, nas minhas contas, são mais de 10. E lateral aqui pro time de Carapó. Numa final de Libertadores, Carapó e Fluminense, quem que você acha que leva? O time de Diniz? Ou o time aqui do interior do estado de Mato Grosso do Sul? Carapozismo ou dinizismo? Esse duelo eu queria ver. Eu acho que o Diniz ia passar fome, sinceramente. E vem aí bola na área do time de Carapó. Pode sobrar pro camisa 10. Passou direto, quase o quinto gol de Carapó. Escanteio a favor do time de Carapó.
15 minutos de jogo, eu acho que cabe mais. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. Olha o desvio de cabeça, nada. Afasta a zaga. E ninguém aqui na frente, né? Ninguém aqui na frente. Camisa 14 aí, que entrou recentemente, tá com o corpo frio ainda. Tá com o fôlego inteiro. E vem Carapó de novo. Com camisa 2 ali. Que bola na lateral. Vai embora, jogador, vai embora. E pode fazer o quinto gol agora. Vem Carapó pela lateral direita do campo. Vai conseguir afastar a zaga de Douradina. E é tiro de meta. Tiro de... Tiro de meta cobrado aqui pelo time de Douradina. Tem que ter o gol de honra. Não é possível. Tem que ter o golzinho de honra. Será que agora? Vem o camisa 9 de Douradina. Afasta a defesa. Não adianta. Não adianta. Não adianta. Pausa para a hidratação dos atletas e arbitragem, né? O sol deu uma trégua já. 4h47 da tarde. O sol deu uma sumida. Uma sombra aí para aliviar um pouco os atletas. Caio, a lista aqui que a gente recebeu tá escrito Van Dijk, mais conhecido entre os amigos, né? Vou te falar, hein? Se esse resultado for mantido e passar Carapó e jogar contra Dourados, vou te falar. É o jogo do torneio. Eu acho que ali sai o campeão. Jogão mesmo. E vem alteração no time de Douradina. Vai por tudo ou nada, né? Não adianta. Sai o 9 e entra o 14. Sai o Iago e entra o Abner. Aqui na equipe de Douradina. E também sai o camisa 2. Ele abre pra entrar do camisa 13. Renan. Essas são as alterações aí pro time de Douradina. É tudo ou nada mesmo, não adianta. Seguindo a lógica dos números, camisa 2, um zagueiro. E outro era um camisa 4? Zagueiro também. 9. É, vamos ver o que vai ser feito.
Que roubada de bola do time de Carapó. Que vem pro ataque de novo. Os caras não querem nem saber. Sobrou pro camisa 9. Tocou errado. Perdi o perdão. E vem Douradina pra fazer o de honra. Saindo camisa 10 aqui na ponta esquerda. Ponta direita. E vai pro individualismo. Vai levar pra linha de fundo. Cortou pra esquerda. Que caneta dentro da área. Vai chutar pro gol. Pra fora. Que desarme preciso. O juiz deu pênalti. O juiz deu pênalti. O segundo pênalti pra Douradina no jogo. Não é possível que não vão fazer agora. Ah, se Douradina perder esse pênalti, aí você pode esquecer que eles estão com alergia a gol, né? Agora, essa chance aí de fazer o gol de honra, 4-1. Pra mim, o jogo já tá resolvido. O Carapó melhorou agora no segundo tempo. Tinha começado mal, melhorou. E agora, camisa 20. O... Drake. Não sei falar o nome dele. Camisa 10. Autorizado na bola. Vai pra bola. Camisa 10. Bateu. Perdeu. Que defesa do goleiro. Bustão é o nome dele. Bustão é o nome da fera. O homem do jogo. Além do 10 que fez 4 gols, o goleiro pegou 2 pênaltis e vem segurando o resultado. E vem Carapó. Que caneta do camisa 7. Vem sozinho. A bola no meio. Deixou passar. O camisa 10. Se bater dali é perigoso. Carapó na ponta direita. Bateu pra fora. Não é possível que Douradina tá tendo uma atuação dessa, perdendo 2 pênaltis no jogo. Daniel, saiu uma portaria aí de lei. Proibido Douradina fazer gol. Proibido. Proibiram. Esse goleiro me lembra muito o Dida, na época de Grêmio. Que botou o Pato no bolso. Até hoje o Pato aposentou naquele dia. E vem Douradina. Olha essa linha de defesa. Impedido, não adianta. E vem Douradina, camisa 14, impedido. Olha essa linha de defesa de Carapó. E vem alteração do time de Carapó. Vem duas aí. Pacotão de reforços no time de Douradina. De Carapó. E o Ailson dizendo, Oxoa. Gigante, é isso mesmo. Lays FF, Bustão, a lenda. A lenda é pouco, né? Olha a bola pro camisa 10 de Carapó. Pode fazer o seu... Sobrou pra ele? Afasta a zaga. Escanteio pro time de Carapó. E vem aí a alteração. Saindo então o camisa número 4 para entrada do 15. Cleodinar para saindo. Entrada do Joker. Joker. Número 15. Pro time de Carapó. E sai também o camisa número 8. O Diogo. Pra entrada do 18 do Pelé. Vem aí o Pelé, né? Se ele fizer um, é porque Pelé renasceu nesse rapaz. Mais conhecido aí entre os amigos. E vem bola na área. Escanteio pro Carapó. A bola passou por todo mundo. Sobrou aqui no camisa 11. Que vem puxando Douradinho pro ataque. Sobrou. Olha o gol de misericórdia. Não consegui nem narrar. 5-0, Carapó. Após a falha na defesa de Douradina, 5-0. Não foi o número 10, foi o 6. O Atedes. Ariel. Gol. 5-0. Não consegui narrar. Peço perdão aí pro cidadão que não vai ter um Reels pra postar, né? Mas que golaço, foi um golaço. Não consegui narrar, me perdi na narração. Peço perdão. E vem Douradina. Que lance do camisa 10. Vem driblando todo mundo, mas foi desarmado no meio da jogada. Vem Carapó. Pelo lado esquerdo, camisa 7. Esse moleque tá jogando muita bola. Olha esse lance do camisa 7 levando pra linha de fundo, lado esquerdo do campo. Voltou a jogada aqui com camisa 6, que acabou de fazer o gol. Canhotinho, tem classe. E perdeu, foi desarmado. Lateral pro time de Carapó. Bola vem com Douradina aqui no meio de campo. Com camisa 10. 5-0, cara. Um lance assim que... Um jogo pra se esquecer, né? Pro time de Douradina. Ah, 5-0 já liquida esse jogo aí. Já tava liquidado faz tempo, mas... Douradina também vacilou. Perdeu 2 pênaltis. Várias chances claras aí. Alérgicos a gol, pelo visto. E aí vem Carapó. Carapó quer mais. Quer mais. Olha o camisa 10 na velocidade. Não vai pegar essa bola. Foi muito forte. Tiro de meta aí pro time de Douradina.
Esse 5x0 me lembra muito o Grenal de 2016. 5x0 o Grêmio. Massacre. Só que dessa vez aqui foi ao contrário, né? O time de vermelho que tá metendo 5x0. E vem cara porra. Pode pegar essa bola. Não conseguiu. Lateral pro time de Douradina. Né? 25 minutos de jogo. 5x0. É realmente um massacre aí do time de Carapó. Professor, que falta. Eu escutei daqui a batida na coxa do cidadão. Me impressiona ali que Douradina não consegue escapar da linha do impedimento ali de Carapó. Os meninos estão perdidos ali, não conseguem escapar. E Carapó mantém as suas linhas altas, né? Pra evitar... Agora vem substituição aí. Sai o 6... E entra o 13, sai Ariel e entra Maicon aqui no time de Carapó. O 6 que fez o gol, né? O quinto gol. Cinco alterações já no time de Carapó. O time inteiro de Carapó perto da meia-lua. Isso é impressionante, pô. O time inteiro. É futebol americano. Eles vão tentar... Olha isso daqui, a linha inteira, a linha de defesa inteira, ó. Cidadão acha que vai sobrar ali, não adianta. E vem Carapó querendo mais. Aqui o camisa 7 é no lado esquerdo do campo. E vai pro individualismo. Conseguiu o drible. Botou o camisa 9. Olha o camisa 10 pedindo bola lá. Vamos ver se ele vai receber essa bola. Olha a jogada trabalhada de Carapó. Errou o passe. E vem o camisa 3 de Carapó pra tentar fazer a defesa. Não precisava desse lateral. Mas foi seguro. Lateral aqui para a equipe de Douradina. Cobrança feita. Desarmado, mas a bola continua para a equipe de Douradina. Que vai tentar bater dali, parece. Pelo movimento do corpo, não conseguiu. Bola bateu na mão. E é bola na posse de Carapó que vem para o ataque de novo. Que bola do camisa 10. Pode ser que... Ah, é lá na casa do chapéu, meu amigo. Precisa. Se cortar pra direita, bater é gol. E vem o camisa 10. Foi desarmado. E vem Douradina pra tentar fazer o de honra. Perdeu dois pênaltis no jogo. E Carapó não desarmou a bola. Vem Douradina, vai tentar fazer o toque. Chegou no camisa 11, que vai levar pro individualismo. Vamos ver se ganha na corrida. Pode fazer o golzinho de honra, mandar essa bola na área. Torcer pra alguém do time fazer o... E espalma o goleiro de manchete. Afasta a zaga de qualquer maneira. E vem Carapó de novo pro ataque. Dominou de queixo ali o cidadão. Pediu camisa 10. Cabelo platinado. Perdeu a bola, foi desarmado. Lateral a favor do time de Douradina. Erro de passe que não pode acontecer, né? Um metrinho ali de distância? Não pode. Lateral a favor do time de Carapó. E bola na área. Pra ninguém, né? Pra ninguém. Mas se o cidadão correr, ele pega essa bola. Se ele correr, ele pega essa bola. Saiu o goleiro. Reposição agora pro time de Douradina. Desarmou camisa 10. Esse moleque joga muita bola. Pode sair aí o sexto gol de Carapó. Ali na jogada na área. Pode jogar essa bola no meio. Jogou defesa do goleiro. Foi fominha. Foi fominha, mas ele pode, né? É craque. Bola na área de Carapó. Olha o camisa 10, furou. Vai sobrar pro 7. Bateu pra fora. Duas furadas seguidas ali no ataque de Carapó. Mas, ô Daniel, eu tô curioso aqui. O Van Dijk, número 19, que entrou, ele não tá na zaga, não. Tá ali na frente. Inclusive, foi ele que deu aquele chapéu. Bom jogador. Mas se bem que o time de Carapó inteiro aí fazem todas as funções e estão jogando muita bola. E vem a alteração do time de Carapó de novo. Seis alterações. E sai o número 2 para a entrada do 17 no time de Carapó. Sai o número 2, Rocha. Entra o Alex. Número 17. Bola na área, escanteio. Bola com curva perigosa. Saiu o goleiro. E afasta a zaga.
Misericórdia, então bate dentro da área. E a bola fica com o time de Douradina, que sai pra jogo. Tem que fazer o de honra, gente, pelo amor de Deus. Olha, não aguenta na corrida mais. O time tá cansado, não adianta. Valorizou o contato. Juizão deu a falta. E agora você olha o posicionamento do time de Carapó de novo. Tá inteiro aqui na frente. Não tem ninguém perto da área. Olha a linha de impedimento ali, ó. E vai sair. Eu não preciso nem falar mais. Impedimento de novo, pô. Mas eu acho que tá faltando... os jogadores de Douradina perceberem, pô. Tem a linha ali, se os caras estão na frente da linha, não pode. Fica entre a linha ali e tenta individualizar pra fazer o gol. E Douradina tá apertando, o Carapó tá moscando ali atrás. Essa bola não saiu, tá? Continua o jogo, Carapó. Vem o camisa 7 de Carapó, que tá jogando muita bola. Foi jogar bola pra lançamento, pegou na defesa. E vem Douradina, camisa 3. Pode bater com a esquerda. Afasta o camisa 7 pra lateral. Tem, né, Daniel? Ali faltou a fome de gol. Douradina tá muito abatida aí nesse jogo. Já sabe que acabou. Mas continua vindo aí pra cima. Eu já me perdi no placar. Tá 5-0? 5-0. Foram 4 gols do camisa 10? Ou foram 3? 4 gols do camisa 10. Crack, né? O aqui, Ellison. Muito bom jogador. E vem Douradina, bateu pra fora. Pela rede do lado de fora. É impressionante como essa galera tá com azar, né? Rapaz, esse goleirão aí, eu acabei esquecendo de comentar, né? Ele vai ter Reels no Instagram também. Defendeu 2 pênaltis aí. Pode marcar o professor Diniz e falar, ah, o Alisson não pega pênalti, mas eu pego. Me chama pra catar pra seleção. Caio Torres, Holanda de Cruyff jogava assim. Eu acho que o Carapó tá jogando até mais. Famoso carrossel holandês, né? Um time muito bem treinado. E continua vindo pra cima, tá com sede de gol o time de Carapó. O técnico está revoltadíssimo. Lateral aqui pro time de Douradina. E vem Douradina aqui pelo lado direito do campo. Um carrinho desnecessário, passou liso o carrinho. O número 11, e ele vem jogando sozinho e vai jogar essa bola na área. Desvio, é escanteio. Misericórdia, meu jogador! Misericórdia. Tá aí, né? Futebol brasileiro, tiro de meta, é a bola no chão, meu goleiro. Tiro de meta aí. Tiro de meta pro time de Carapó. Cabe um 6-0, Luiz Fernando Gurbi? Ah, eu acho que já tá todo mundo cansado já. Isso aí é mais na base do cansaço. É, preciso levantar a questão do craque da partida? Não precisa, né? Não precisa. É o Akielison, craque da partida. Menção muito honrosa pro goleirão, que pegou 2 pênaltis, fechou um muro ali e não passou nada. Realmente. Aí fica o questionamento, né? Vale os 4 gols do Akielison ou as 2 defesas de pênalti do goleiro? Rapaz, goleiro chama Bustão. Isso é nome de goleiro de campeão. Olha, era Dida, era Tafarel, os nomes, tem que ser um nome diferente. Alisson não é nome de campeão. É Alisson, Ederson, tem que ser um nome assim, Bustão é o nome do cara. E vem aí, bola na área, e vem sobrando camisa 7, que pode fazer o 6º gol. Toca a bola dentro da área, a bola tá viva, vai sobrar pro time de Carapó, afasta a zaga e vem a camisa 10 de novo. Bateu de primeira, misericórdia. Tá aí, né, e até sentiu, um chute desse tem que fingir que sentiu mesmo. Mas eu acho que sentiu mesmo, tá cansado. Deve ter pego mal na bola. E tem que dar oportunidade pra quem tá no banco. Tá bom já, 4 gols aí, deixou o nome dele. Pai de Douradina, né? A torcida aqui nos comentários já tava falando que tinha que poupar o 10. Agora, se foi uma lesão aí, pode ter perdido o jogador pro jogo importante, que é contra Dourados. Um time muito forte aí, vai ser um jogaço amanhã.
quem vai perder esse jogo é maluco. Acaba o jogo. Massacre de Carapó. Massacre. Um destaque aí pro Akielson. Akielson, perdão. O melhor jogador em campo. Que tá sentindo muito lá dentro da área. Tomara que não seja nada, porque se machucou de fato é uma perda muito importante pro time de Carapó. É um jogo muito equilibrado. Uma hora Carapó batia, outra hora Douradina apanhava. Brincadeiras à parte, um jogo muito, muito bom. Mas classificou quem soube aproveitar as chances e matou o jogo quando teve a oportunidade.